Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Boa tarde, meu irmão, minha irmã ouvinte. Renova-me, Senhor Jesus. Eu não quero ser igual. Ponha em mim o seu coração. É tão comum a devoção ao Sagrado Coração de Jesus, não é? Mas muita gente não percebe que Jesus não está querendo apenas uma devoção, ele quer um segmento, ele quer implantar o seu coração nos corações humanos e que todas as pessoas saibam amar como Jesus amou. É difícil isso. Os espinhos a gente vai vendo ao longo dos acontecimentos como é problemático, espinhoso esse compromisso de amor a todos. Como é difícil, comprometedor, amar como Jesus amou. Ter um fervor muito grande, verdadeiro, ao amor de Jesus, ao seu imenso coração. Todo mundo fala isso, né? Tem várias orações a respeito do Sagrado Coração de Jesus, tem muitas fitas, né? E tudo mais, mas é preciso transformar as nossas vidas através do coração de Jesus. Renova-me, Senhor, eu não quero ser igual. Seria tão bom, né, que as pessoas pudessem sempre pedir essa renovação. Porque tem gente batendo o pé aí, dizendo, não, eu não quero ser diferente. Eu não quero. Assim que tem que ser. Né? E a música diz aí, eu não quero ser igual. Se a pessoa se esforça, pode ter certeza que ela já está no caminho. Não só a pessoa, mas essa sociedade toda, claro, cada um vai se renovando aí e renovando toda a sociedade, todo o jeito de pensar, de agir, né, de interagir também uns com os outros. Pois é, meu irmão, minha irmã, é sobre isso que nós vamos falar hoje, dando continuidade à caminhada de Jesus, né, a Jerusalém. Então vamos iniciar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Vamos abrir nossos corações, né? Quando alguém fala uma coisa com a gente, o que que essa pessoa fala? Escuta só, escuta o que eu vou falar. Quando ela fala assim, escuta o que eu vou falar, é porque está pedindo atenção. Então, abrir o coração significa abrir as mentes e tudo mais, significa abrir, deixar a palavra de Deus comunicar a nós. Não só fazer sons para a gente ouvir, mas deixar ela comunicar. Comunicar a nossa vida. E é por isso que nós estamos aqui todos os dias. Para quê? Para difundir o Evangelho. Para evangelizar. Eu sei que eu não estou podendo ir esses dias celebrar durante a semana, lá na paróquia, mas graças a Deus, a gente tem esse compromisso diário, que é o meu compromisso como padre, de evangelizar. Se alguém aceita bem, se não aceita, amém, mas eu estou pregando o Evangelho, né? Muito bem, então vamos ao nosso texto de hoje do Evangelho, continuando aí São Lucas,
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. É Lucas 13, capítulo 13, versículos 10 a 17. Naquele tempo, Jesus estava ensinando numa sinagoga em dia de sábado. Havia aí uma mulher que fazia 18 anos. Estava com um espírito que a tornava doente. Era encurvada, incapaz de se endireitar. Vendo-a, Jesus chamou-a e lhe disse: Mulher, estás livre da tua doença. Jesus colocou as mãos sobre ela e imediatamente a mulher se endireitou e começou a louvar a Deus. O chefe da sinagoga ficou furioso porque Jesus tinha feito uma cura em dia de sábado. E tomando a palavra, começou a dizer à multidão: Existem 6 dias para trabalhar. Vinde então nesses dias para seres curados, mas não em dia de sábado. Aí o Senhor lhe disse, o Senhor lhe respondeu: Hipócritas. Jesus não deixava para menos, não, está vendo? Hipócritas. Cada um de vós não solta do curral o boi ou o jumento para dar-lhe de beber, mesmo que seja dia de sábado? Esta filha de Abraão, que Satanás amarrou durante 18 anos, não devia ser libertada dessa prisão em dia de sábado? Essa resposta envergonhou todos os inimigos de Jesus, e a multidão inteira se alegrava com as maravilhas que ele fazia. Palavra da salvação. Pois é, meu irmão, minha irmã, nós continuamos aí refletindo sobre a polêmica que causa quando se pensa mais na pessoa que nas leis, nas normas, nas disciplinas internas de cada religião, de cada culto. Não que as leis sejam desnecessárias, mas a gente deve entender a lei dentro da proposta de Jesus, a lei, por isso que ele coloca a lei do amor como a única lei, e é essa lei que é a lei mãe, viu? Aquela mina que brota toda a água que vai correndo pelos riachos, rios, etc. Então o amor é a raiz da lei. Porque sem amor, qualquer lei sem amor, não tem sentido. Ela fica apenas uma cobrança, sem validade e pior ainda, ela vai oprimindo as pessoas, impedindo as pessoas de levarem a vida para frente, desbloquear a sua vida, de se renovar. Não estou mentindo não, conheço muita gente que não vive uma vida boa. Sabe por quê? Porque é religiosa demais. Padre, o senhor está destruindo isso. É bom ser religioso? Eu não estou destruindo religião, não. Eu também sou religioso. Eu sou padre. Eu só estou dizendo que a nossa religião, as nossas religiões cristãs, tem como base Jesus. Deve ter como base Jesus. Viu? E através de Jesus que nós vamos ser bons religiosos. E tem muita bobagem aí colocada na cabeça das pessoas que não tem nada a ver com Jesus. Gente sofrendo. Gente até com os olhos fundos aí de tanto medo. Medo de Deus, medo de castigo, medo não sei de quê. Não pode pôr a mão aqui, não pode ir tal lugar, não pode conversar tal, dessa forma, tal, não pode vestir dessa forma e dessa forma, não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. E a pessoa fica aí fingindo que está bem. Fingindo. Uma vez uma pessoa me disse assim,
Eu gosto de ficar só na igreja louvando ao Senhor. Lá eu encontro paz. Mas quando eu volto para minha casa, aí eu volto para o inferno. Eu dizia para ela, ai, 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 está tudo errado aí. Você não vai à igreja por prazer, você vai à igreja como fuga, para fugir do inferno que é a sua vida, a sua realidade. Então, muitas vezes a gente vê uma pessoa fanática, sabe aquelas pessoas que ri à toa, tem quando fica mostrando para todo mundo que ela é muito feliz, né? A felicidade que a gente prega é a felicidade de dentro, é o shalom. Não é a felicidade do mundo, não. Aquilo que vem de dentro. Se eu estiver sozinho, eu estou feliz. Se eu estiver acompanhado, eu estou feliz. Se eu estiver doente, eu estou feliz. Se eu tiver, sei lá qual é a minha situação no momento, eu estou feliz, porque eu sou feliz. Por isso eu vou estar feliz sempre, que eu sou feliz. Às vezes a pessoa está doida para fazer o que todo mundo faz, e até pior ainda, mas não faz. Por quê? Porque é ligada a certa doutrina, e aquilo é como se amarrasse uma corrente nela, e ela carregasse aquilo para todo lado, né? Então, são leis religiosas que vem oprimir pessoas, né, gente? E o que Jesus quer, e para isso ele veio, é para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Não é sobre vida, não é vida enganosa, não. Quer ficar mostrando para todo mundo que minha vida é maravilhosa, mas por dentro é uma porcaria. Não. Eu quero, não quero ser igual, né? Então Jesus veio para que todas as pessoas tivessem vida, e ele se preocupou com a vida. Ele não estava preocupado com coisinhas, com leizinhas, com normas que não levavam a nada. Ele chega na sinagoga em dia de sábado. O sábado era o dia santo para os judeus, né? Não se podia fazer nada, nem mesmo atender as pessoas para curar e qualquer outra coisa, ou para fazer algum tipo de ação de libertação das pessoas. Não, era só o momento de fazer suas orações. E a lei do sábado era mais uma das leis, das 613 leis, mandamentos, normas, né, que a religião judaica tinha. Não podia fazer, tinha muita coisa que não podia fazer. Isso não pode. Interpretava como se Deus não estivesse gostando, que fosse ordem de Deus. Na verdade, era uma cultura que às vezes fazia, era uma mentalidade que queria moldar Deus à sua imagem. E Jesus nos chama para moldar a nossa imagem à imagem de Deus, não fazer o contrário, né? Criar os nossos deuses. Moldar Deus do jeito que a gente pensa e fala, Deus não aceita isso não. Como é que você tem certeza que Deus não aceita isso? Aí alguém pode dizer para mim, e como é que você também tem certeza de que você está falando aí, Deus aceita? Eu me baseio na vida. Eu me baseio na pregação de Jesus. Eu me baseio nas atitudes de Jesus. Tá? E a vida é o centro. Para a gente saber o que é bom e o que não é, a vida é o centro. Eu sempre falo com as pessoas, não vem me contar listinha de pecado, não, né? Tem gente que fica aí colocando um tanto de listinha. Eu falei só... Depois vomita aquela lista e pede uma absolução. Ah, graças a Deus, está pronto. Agora esvaziou para eu fazer tudo de novo. Né? Pois é, gente. Não é isso, né? A vida. A gente tem que olhar a vida da gente. Minha vida está sendo
servida mesmo. Né? Eu sou a pessoa que aquilo que não maltrata os outros. Eu sempre falo isso com as pessoas. Quando vem perguntar se isso ou aquilo é pecado, eu sempre digo, não vamos por esse caminho. Eu vou te dar a base para que você, como disse Jesus, para que você mesmo faça o seu julgamento. Muito bonitas essas palavras de Jesus. Para que você mesmo faça o seu julgamento. Eu vou te dar orientação. Eu não quero saber das listinhas de pecado seu. As orientações que eu dou é essa. Você, o que você faz, está lhe prejudicando? Porque se estiver lhe prejudicando, aí está contra Jesus, porque ele veio para que a sua vida também fosse em abundância, e você não está percebendo isso, está deixando a sua vida ir para uma má orientação. Se você faz alguma coisa, e você com isso você está atrapalhando a sua vida, avacalhando a sua vida, e também a vida dos outros, porque nós não podemos falar assim, tudo aquilo que me faz bem eu faço. Mas tem coisa que faz bem a você, mas não faz aos outros, né? Pode pegar um revólver e dizer, adoro matar. Diz que eu tenho que fazer aquilo que a minha vida gosta, que a minha vida, que eu me sinto bem. Eu me sinto bem matando. Pois é, mas aí você pode até sentir bem, mas você está matando o outro, né? Então não é isso aí, não é bom. Então eu sempre falo, a base é essa. Não fica aí escutando essas bobagenzinhas de YouTube aí, esses trem que eu falo sempre aí. Olha, a base é esta. O que eu faço está prejudicando alguém? Está explorando alguém? Né? O que eu faço está desrespeitando alguém? Essa minha ação, ela revela uma falta de amor ao outro? Essa minha ação está me atrapalhando? Então aí ela é pecado. Agora, ficar colocando rótulo em tudo, né? Isso aqui não pode. Pergunta, todas as vezes que alguém falar com você assim, isso não pode, pergunta, faz uma pergunta no seu interior. Não pode por quê? Eu estou prejudicando alguém? Estou prejudicando a mim mesmo? Não. Então pronto. Mas tem uma tradição, nós temos... isso aí é outra coisa. Isso aí é pedido, isso aí é peso que querem colocar em cima da sua cabeça, dos seus ombros... E quem coloca, às vezes, nem eles mesmos carregam isso. Mas querem colocar nos ombros dos outros. É fácil, né? Então Jesus preocupava mais com o ser humano. Ele não preocupava com essas normas, com essas coisas, não. Tinha aspectos nas normas que ele confirmava e acrescentava mais ainda. Tinha outros que ele não dava a mínima, porque ele sabia, né, fazer o julgamento, né, sabia escolher o que era bom para a vida e o que não era. Então, essa mulher estava lá na sinagoga, em dia de sábado, chega essa mulher encurvada, o texto diz que isso era demônio, né, o demônio estava... Ela estava com um espírito mau, que a tornava doente. Isso aí fazia parte da compreensão da época, né? Muitas doenças eram tidas como espírito, possessão, alguma coisa assim. Né? Hoje nós já estamos avançados na medicina e tudo, né? Avançado, vírgula, né? Avançado, vírgula. Tinha gente aí colocando, demolindo, vandalizando as antenas da instalação aí do,
do 5G, né, que está sendo discutido aí para chegar até nós, só porque eram instalações chinesas, aí, isso é do comunismo. Aí foi lá e para depredar as antenas. E falando, o pior ainda, falando que as antenas... tem hora que a gente tem que rir, né? Que as antenas que estão sendo colocadas para o 5G, que estão transmitindo Covid-19. O que é que... Eu não sei o que está passando na cabeça do povo, sinceramente. Eu fico... Meu Deus, nessa época... Ter gente ainda com essa mentalidade, né? Mas pode ter certeza que tudo isso é religião mal feita, religião mal seguida, religião cheia de bobagem, cheia de crendice, viu? Tudo isso pode ter certeza. Chegar num ponto desse. Então, na época também achava que eram espíritos maus que estavam por detrás das doenças, então tinha que expulsar, tinha não sei o quê. Como Jesus era aquele, o Espírito bom de Deus, né? E ele tocando na pessoa, a pessoa ficava curada. E às vezes essa cura era algo até mesmo espiritual, né? A pessoa fica encurvada. Gente, a quantidade de gente que está encurvada, eu falei isso ainda há pouco. A quantidade de gente que está encurvada na vida, né? Não dá conta de erguer-se. Não estou falando nem de corpo físico, não, de vida mesmo, vida curvada, vida encurvada, não dá conta de se erguer mais, e de tanto peso, de tantas normas, ela não dá conta de viver. E Jesus então liberta essa mulher que o procurou. Aí o chefe da sinagoga fica bravo e diz, em dia de sábado não pode fazer isso. A senhora está errada, viu? A senhora pode vir qualquer outro dia, mas dia de sábado a senhora não vem aqui. Ah, Jesus tomou a palavra e deu o que ele merece. Hipócrita. Isso é a palavra de Jesus. Vocês não soltam boi, jumento e etc. para beber água em dia de sábado? E tem me pedindo de soltar essa mulher, de soltar a vida dela, de dar a ela o alimento necessário para que ela possa viver com dignidade? Vocês são hipócritas, né? Quanto tempo ela está amarrada por essa doença? Se vocês soltam um animal de vocês, eu não posso soltar uma vida humana? E aí a multidão ficava se alegrava, né? Hoje nem sempre a multidão toda se alegra com essas atitudes, né, gente? Eu estava vendo um bispo, meu amigo, pregar, o Dom Paulo Jackson. Por favor, gente, coloca Dom Paulo nas suas... inscreva-se no canal dele. Todo dia ele tem também uma palavra do Evangelho, ele é teólogo, ele é doutor em Bíblia, foi meu colega de paróquia, e para mim foi um crescimento muito grande, né, uma dádiva. E ele estava falando isso hoje no Evangelho, eu achei muito interessante, né, falando a respeito do Papa Francisco, dentro dessa polêmica que a gente tem que falar, lógico, né? E também a gente que é pastor, a gente que está ajudando as pessoas a pensar, a refletir, é bom que a gente fale também um pouco sobre isso. E Dom Paulo estava falando, né? Dessas polêmicas, que bem... E eu digo, né? Ele não falou isso não, mas eu que estou falando. Dessas polêmicas, enquanto a multidão da época se alegrava com as maravilhas, tem gente hoje que não gosta não, viu? Tem gente que hoje que tá, não está do lado de Jesus, não, está do lado do chefe da sinagoga, dizendo, não pode fazer isso não, o importante é a lei, nós temos uma doutrina para preservar o ser humano que se dane. Se é feliz ou não, o problema é dele, nós temos o nosso pensamento, quem enquadrar aqui, bem, quem não enquadrar está excluído,
Esse é o pensamento. E não vai nessas carinhas piedosas que estão aí, nessas lives, nesses quadradinhos de YouTube, não, viu, gente? Eu não vou citar nome, porque eu não posso fazer isso aqui. Mas pelo amor de Deus, né? Porque tem muita gente se evangelizando pelas redes sociais, e toma cuidado, engolindo tudo como se fosse uma coisa só. Não, não, não. A gente tem que libertar as pessoas, deixar as pessoas mais livres para viver feliz em nome de Deus, com responsabilidade. Claro, não estou falando liberdade, o que eu estou falando é liberdade para a vida, né, para a morte. Muito bem. Mas então, voltando aqui, muita gente hoje não gosta, muita gente hoje não fica alegre como aquela multidão do Evangelho diante da postura de Jesus. Tem gente aí querendo, nossa, massacrando o Papa. Eu nem tenho lido porque eu não gosto, me faz mal, sabe? Me faz mal ver esse tipo de coisa dentro da igreja. Gente aí que se diz piedosa, que diz isso, aquilo, mas agora que a gente está conhecendo os verdadeiros cristãos, isso é muito bom acontecer, porque a gente então busca o endereço certo da gente, porque se a gente quiser isso, fique nisso então. Então não vamos falar que é cristão não, gente. Por quê? Que o Papa está sendo condenado aí, por vários religiosos, porque os de fora estão batendo palmas para ele, inclusive gente que não ia à igreja, gente que estava, gente católica, cristã, né? Tem uns que falam assim, não sou cristão, não sou católico, não sou nada, isso para mim não tem nada a ver, mas estou falando para cristão. Até aqueles que não são cristãos também têm essa abertura. A pessoa diz, graças a Deus, quanto tempo que eu não ia à igreja? E realmente esse Papa é um Papa pastor. Mas por que que essa polêmica está aí? Eu vou explicar por quê. É porque não foi esse ano que ele falou, foi no ano 2019, numa entrevista particular, né, para uma senhora que é vaticanista, que trata de assuntos de imprensa vaticana e tudo. Então ele falou que desde a época da Argentina, que ele defende a união civil entre pessoas do mesmo sexo. Aí, nossa! Aí criou um alvoroço, que diz que o Papa é a favor do casamento gay. Gente, pelo amor de Deus, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. União civil não tem nada a ver com religião. É união, é garantia de direitos cidadãos. Você sabia que você que é político, você que está aí, quem sabe, apoiando políticos radicais e tudo mais, você sabia que o imposto é pago por todas as pessoas? Se são gays ou não são, se são héteros, se são mulher ou homem, qualquer um, o imposto é pago por todos. Se todo mundo é obrigado a contribuir com seus impostos, então o país tem que devolver cidadania para essa pessoa. Ela tem direitos na Constituição, nada a ver com religião. Dentro da religião, o casamento vai ser o matrimônio. Nunca a igreja vai se abrir ao matrimônio para casais do homoafetivos, porque isso é uma doutrina da igreja e isso é consolidado há séculos, viu? Mas está falando aí de outra coisa, está falando de garantia civil. Uma vez lá no São Geraldo, não vou citar nome, e é louvável isso, a gente estava no estudo bíblico, e quando chegou numa parte bíblica lá, porque as pessoas não sabem às vezes contextualizar aquilo, né? E acha que aquilo está falando para uma realidade de hoje. Então, quando fala lá no Levítico, etc., Deuteronômio, Paulo também fala, etc., aí a pessoa dizia, ô padre, é um absurdo esse negócio de homem casar com homem, mulher casar com mulher. Aí eu disse,
Você está falando de quê? De casamento ou está falando de união civil? Ah, mas não é a mesma coisa? Não. Aí expliquei para ele. Eu falei assim, o senhor fulano, o senhor é a favor? O senhor é a favor de dois homens ou duas mulheres construírem um patrimônio com muito esforço, com muita luta, os dois juntos, injetando dinheiro ali, construir um grande patrimônio. E quando um deles morre, a família do outro, que não tem nada a ver com aquilo, pega tudo, porque o outro não tem direito. O senhor é a favor disso? Uai, não. Não, seu padre, não sou a favor. Pois é. Tá vendo? Como é que o senhor... E aí eu fui falando com ele. Ele disse assim, engraçado, eu não pensava por esse lado. Eu falei assim, pois é. É por isso que conversando a gente se entende. É dialogar mais, buscar sabedoria desse senhor, né? Simples, mas ele entendeu. E tem tanta gente letrada, gente que tem curso não sei onde, doutorado não sei onde, mas que não entende isso. Tapada. Não entende nada sobre Jesus. E aí jogando pedra no Papa Francisco. Isso é uma injustiça com a pessoa dele. Tá bom? Eu, como padre, sou a favor de tudo aquilo que se puder fazer na lei para garantir o direito à vida, à dignidade de todas as pessoas. Não estou falando de religião, estou falando de cidadania. Todos temos que ser cidadãos e todos devem ser respeitados. Tá bom? Pois é, que nós sejamos pessoas que nós possamos refletir mesmo profundamente sobre o que é ser cristão. O Evangelho está aí para mostrar o que é ser cristão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão, minha irmã, nós vamos então ao nosso momento de oração. Aquilo que nós falamos na missa ontem, vamos fazer um teste para saber se a gente realmente ama, né? Quanto o Evangelho falou e frisou sobre isso, Jesus dizendo que a única coisa que importa é o amor. O amor faz a gente preocupar-se mais com as pessoas. Eu não estou nem preocupado quando eu saio na rua. Eu não saio perguntando o que, que cada um é. Para mim importa que ele é meu irmão, ela é minha irmã. É tão bom quando a gente pode fazer alguma coisa para o outro, né? Passei por essa experiência ontem, não vou falar isso aqui, mas foi tão bom, gente. Eu não saí perguntando quem era quem, não. Meu irmão, minha irmã. Que o Senhor nos ajude para que nós possamos abrir cada vez mais nossos corações a essa realidade e sermos mais amorosos, acolhedores. E, sobretudo, que nós saibamos ter sabedoria para discernir. O discernimento é muito importante. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai,
Filho e Espírito Santo. Desça essa bênção sobre todos e todas e permaneça para sempre. E até amanhã, na graça de Deus.